Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, olha essas imagens, que coisa mais linda! São pérolas comestíveis, daquelas que a gente coloca no bolo, sabe? Esse vídeo de hoje é para a gente aprender a como fazer as nossas próprias pérolas comestíveis. Quantas vezes a gente vai comprar e não encontra a cor que quer, né? E outra coisa, gente, além dela ser mais gostosa, é muito, muito, muito mais barato. Vamos aprender? É tão fácil, gente, que vocês acham que não vão querer nunca mais comprar o saquinho pronto. Olha, eu tenho aqui corante comestível. Eu comprei 4 cores, mas você pode comprar a cor que você quiser, fazer a variação de cores que você quiser. Olha, essa daqui é dourado rosé. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui a etiquetinha para vocês. Esta aqui é azul turquesa. Essa daqui é azul anis. E a gente compra também qualquer cereal em forma de bolinhas. Eu tô aqui com cereal revestido de chocolate. É só comprar em forma de bolinha. Pode comprar pequenininha, grande, conforme você queira, gente. E a técnica é a mais fácil do mundo. É só pegar um pouquinho, quase nada do corante, bem pouquinho, gente. Olha, tô colocando uma pontinha só. Num vidrinho, numa tampinha, num recipiente de fermento vazio, né? Que aí, inclusive, você pode fazer lá dentro e já guardar por lá mesmo, né? Já ficar por lá e balançar. Só isso, gente, mais nada. Mais nada. A gente economiza muito, muito. E outra coisa, pessoal, dá para fazer a mistura de cores também, né? Você sabe que com as cores primárias a gente faz as cores secundárias, terciárias. Se a gente tiver só as cores básicas, a gente mistura tudo e faz outras cores, né? Eu tenho alguns outros corantes aí que eu nem sei a cor que eu tenho, e eu vou misturar e eu vou fazer várias cores aqui. Para quem tiver interesse em saber mistura de cores de corantes, pessoal, para obter outras cores, eu vou deixar no link da descrição a tabelinha lá do círculo cromático. Nossa, é difícil falar isso, né? Círculo cromático. Tá bom, gente? Para vocês fazerem a consulta das cores, da mistura das cores, tá bom, gente? Vou deixar lá na descrição do vídeo. Pessoal, e a gente pode também dar o acabamento nessas pérolas com glitter, fica lindíssimo. Esse daqui que eu tô colocando é perolado, gente. É branco perolado, tá bom? Gente, vocês já perceberam que essas pérolas que a gente compra pronta já, elas não têm gosto de nada. Essas daqui são uma delícia, pessoal. Você escolhe o sabor que você quiser, de chocolate, de amendoim, sei lá. Uma coisa que seja redondinha, e ela é super gostosa. Pessoal, olha a delicadeza dessas pérolas, que lindas. Ó, gente, esse aqui que eu tô colocando é o glitter. Aí você vai testando, né? Depois que nem eu vou colocar o glitter depois nesse daqui de chocolate, o chocolate escuro. Aí você vai vendo, se não fica bom, você coloca outra cor, dá pra misturar bastante coisa. Você vai testando. Mas geralmente fica todos que a gente faz, fica bonito, viu? Não tem como não ficar bonito, né? Com essas cores lindas. E mais uma vantagem, pessoal. Você pode combinar exatamente, você pode comprar exatamente a cor que você precisa para pro bolo. A tonalidade que você precisa. Porque nem sempre a gente acha pronto, né?
a tonalidade que a gente precisa, né? Aí o que que você faz? Você faz a tonalidade que você precisa, compra o corante e faz. É uma vantagem muito grande, né, gente? Ó, pessoal, o que que eu tô fazendo aqui? Eu peguei uma que já estava corada, que a gente já tinha acabado de corar agora, azul, e vou colocar para fazer o acabamento em glitter azul. Então a gente vai variando, que nem no caso aqui eu tô fazendo bastante para vocês verem, né? Mas aí você vai fazer a tonalidade que você precisa pro bolo, né? Por exemplo, um bolo de noiva, aí você vai ter que fazer tudo branquinho, lindo, perolado, né? Ó, pessoal, tô pegando agora esse marrom aqui, o chocolate marrom, e eu vou colocar o branco perolado. Vamos ver o que acontece? Vamos ver se ele pega bem nas cores. E olha que lindo que ficou, pessoal, prateado. Lindo, né? Pessoal, eu vou continuar me divertindo aqui com essas cores lindas. E se você não for inscrito no canal, se inscreve para poder aprender bastante coisa nova que a gente traz todos os dias aqui, tá bom, pessoal? E eu quero agradecer pela sua companhia, muito obrigada. E amanhã a gente se encontra com mais novidade aqui no canal, tá bom, gente? Não sai, não vai embora ainda não, que eu tô fazendo, vocês vão olhando, tá bom, pessoal? Obrigada, gente. Fiquem todos com Deus, até amanhã.